Olá, bem-vindo ao app NFE. Hoje orientaremos como realizar o cadastro de natureza de operação. A natureza de operação é a intenção de emissão de nota, podendo ser de venda, por exemplo, devolução, remessa em garantia, envio para reparo, entre outras. Para realizar esse cadastro, vá ao menu à sua esquerda. Pressione em Cadastros e escolha a opção Naturezas de Operação. Aqui você pode criar as naturezas de operação necessárias para suas atividades, clicando em Nova Natureza, escolhendo o CFOP válido, escolhendo a finalidade e se esse CFOP vai ser utilizado em todos os itens da sua nota. Clique em salvar e a sua natureza de operação já está cadastrada no sistema.